Hey guys, so we're here in Baltar. Let's go to the Enduro race. I'm really keen on trying this kind of race, and the extreme test is super fun and super super sketchy. Let's say that that way. The race across and the Enduro seem pretty nice, pretty cool, and not big deal. But the extreme one, that one here, I think it's gonna be the big one. So let's see how it's gonna be. Eu estou a gravar tudo, vocês põem música por cima disto? Yeah. Porque é só bacuradas que está a dizer. Gun das boxes! Gun das boxes! Claro, porque isto é manly, isso não! Siga pessoal, podem continuar a fazer o que quiserem, porque estamos a gravar, por isso não é prostituição. É só porno. Exato, é só pornografia. Desenvolver a economia portuguesa. Ah, empreendedores. Claro. Foda-se, cheira não, não gosto. Não me digas. Eu acho que vai ser que vais levar. Ah, Marley! Sim! Olha que tu arco fodido, tu! Bora! This is really slippery, fuck. Just trying to not stall. I don't lose time. Trying to save some energy. Make any mistakes.
wasn't expecting that. Thank you.
puta filha da ganda. Desculpa, pá. Faz parte, tá ligado? Desculpa. Eu sei, puta ver mais estúpido. Luís, toma, que eu já arrumo isso. Senhores! Caralho! Obrigado! E bom almoço!
mal cromos que somos. Checkpoint, me check. 4 minutos, 1:51. 3 minutos. Mano, tens de ser mais rápido na distância. Quando vais assim, coisa é meter gota, encher água e arrancar. Não, o problema foi as proteções, estavam todas tortas. Opa, eu não conseguia andar mais. Estava... Será que demorava mais tempo a tirá-las do que a apertá-las? Percebes? É. Puta! Ai caralho! Ui. Cheguei! Não morri! Obrigado! Vê? É um bocado! Thank you.
just arrived to the Bafarme to drop off the bike after the extreme test, and I'm totally done. But it was really fun. The second lap was way better than the first one. Did so much less mistakes than the first one. And now I'm gonna get back to my team. Muitas felicidades! Com força, com força! Boa! Calma, Pepe, ele está a pegar. Calma, Bruno! Uma fatia! Queres uma fatia? Olha, claro! Luís, tem fatias no carro. Aí, húngaros! Pronto, Eduardo, agora tens de fazer um discurso. Tens de fazer um discurso porque ficaste em segundo. Exato! Faz anos e ficou em segundo. Discurso. Exatamente! Pá, acho que não podia pedir melhor para anos. Eu sou do primeiro. Exato! Primeiro hidro mesmo, aí mesmo. Os simpáticos. Especiais simpáticos. Todo muito simpático. Dizes simpático. É 22 de outubro. Parabéns em dobro, pá. Achei que só está alguém a dar. Oh. My prize. So I got 17 out of 19. So not the best result, but for a first experience, I got what I wanted. So he's always like 2 steps from the west. Something. I'll change that. Yeah. See you next time, guys. The bike's on the trailer, heading home. And after checking the final result, end up being 11th out of 19th, and from everyone who finished on E1, I was the last one. It was a nice experience because I'm taking home a lot of details that I have to work on, mainly practicing my special tests. And if you like the video, keep in touch, subscribe, and please give me your feedback about the videos. See you in the next episode. Cheers.